Está no ar o Jornal do Sul de Minas nesta segunda-feira, dia 18 de abril de 2016. Bem-vindo à TV Poços. Estou eu aqui de volta após a gripe H1N1, mas tudo bem, a gente comenta mais a respeito disso daqui a pouco durante o jornal. Eu hoje quero convidar você também para participar, fazendo as suas perguntas, emitindo as suas opiniões, não só a respeito dos assuntos que serão abordados nessa oportunidade aqui com o Dr. Aldo Mayrink, mas também a respeito dos acontecimentos de ontem, a respeito da votação no Congresso para prosseguimento do processado do impeachment da presidente Dilma Rousseff. E eu cumprimento aqui, então, aliás, você pode ligar e participar através do telefone 3721-6955, 3721-6955, e pela rede social você pode participar através do endereço facebook.com/jornaldosuldeminas. Dê um curtir na nossa página, participe. Então, eu cumprimento aqui cordialmente o Dr. Aldo Mayrink, como vai? Bom dia, Zambrano. É mais uma vez estamos aqui nesse convívio agradável e esperamos aí atender aí as perguntas que os telespectadores possam fazer e também aí a divulgar o nosso evento, que é o 8º Congresso Nacional de Odontologia, que ocorrerá aqui em Poços de Caldas, nos dias 29 e 30 agora de abril, nas dependências do Hotel Minas Gerais. O Dr. Aldo, para quem não conhece, é cirurgião dentista, trabalha com implantodontia também, a questão estética, e atende no seu consultório também, na Santa Casa, enfim, diversas frentes de trabalho aí. Ele conhece dos assuntos, dos temas relacionados à saúde bucal. E eu conto também com a colaboração sempre inteligente de Rafael Tadeu. Tudo bem, Rafael? Olá, Fábio, tudo bem? Olá, telespectador. Olá, doutor Aldo. E hoje, Fábio, depois de um dia polêmico, né? Depois de um dia polêmico que o Brasil viveu, ainda se comenta muito. Eu acho que o que a gente pode se alegrar também nesse dia é que hoje você vê a política sendo discutida em todos os âmbitos da sociedade. Então você vê adolescentes discutindo política, você vê as pessoas na fila do banco discutindo política, e eu acho que isso é muito importante, vai contribuir para um engrandecimento do país. Porque até pouco tempo a gente não discutia política, a população ela queria se afastar dessa questão política, independente de resultado para sim, para não, se vai, se não vai. Eu acho que isso é o que resta de mais importante, que o brasileiro vai aprender que tem que estar na vida política no dia a dia, contribuindo, participando. Eu acho que isso vai engrandecer a nossa nação, né? O nosso Estado. Sem dúvida nenhuma. O que você achou de ontem, doutor Aldo? Eu achei que se cumpriu a democracia, que afinal de contas o impedimento de um presidente faz parte da nossa Constituição e fez-se valer a vontade da maioria. Se o povo coloca um presidente, o povo também tem direito de tirá-lo, se ele não está cumprindo com aquilo que foi planejado nas suas metas, né? E como o Rafael falou, é interessante dizer que ontem parecia decisão de campeonato, parecia, né? E a comemoração foi tal qual. Foi exatamente, foi como se houvesse uma. Eu costumo dizer para aquelas pessoas assim, eu não tenho interesse por política. Eu falo para elas, fique sabendo que a política te adora, a política te ama, mesmo você não querendo, não gostando dela. Mas interessante a gente ver desse processo todo, que as pessoas passaram a realmente se interessar mais, não só pela política, mas pela condição de se desenvolverem melhor como cidadãos, participarem mais daquelas decisões que, no fundo, vão refletir no dia a dia delas. Eu achei interessante alguns discursos ali, achei bem pertinentes, né? Apesar de não haver uma previsão de que houvesse uma extrapolação do tempo por parte, principalmente na hora da votação, alguns, ou praticamente todos, os deputados manifestaram-se de alguma forma. Alguns falando que iam votar em nome dos filhos, dos parentes, dos estados de origem, das praças que os elegeram e tudo mais. Outros citando algumas coisas interessantes. Um deles que eu destaco aqui falou que muitos deles falaram que a hora do Cunha está chegando também e que eu acho que deve chegar também, afinal de contas ele é um investigado e há uma suposição forte aí de,
de crime também em relação à evasão de divisas e tudo mais, e recebimento de propinas principalmente, e deve ser investigado. E eu defendo uma ampla investigação suprapartidária em todos os suspeitos. Né? Tem suspeição da questão da pessoa? A pessoa é suspeita de ter recebido propina, de ter feito a campanha dela com dinheiro de propina, alguma coisa assim? Tem que investigar a fundo, né? Exatamente. E se for comprovado via justiça, ter aí também um desfecho exemplar para aquilo, seja com prisão, seja com devolução do dinheiro, enfim, o que possa eventualmente acontecer. Mas a pessoa falou que, apesar do Cunha estar ali, ele não ia se contaminar com aquilo e ia votar sim, né? Porque muitos deixaram de votar ou votaram no não, alguns, né? Não foram tantos assim, 130 e poucos. E exatamente pelo Cunha estar ali presidindo a sessão, e disseram que ele não honrava o lugar que ocupava. E realmente é preciso, então, dar prosseguimento dessa investigação para que seja uma ação transparente do início ao fim, né? E que há uma legitimidade, sim, na questão do impeachment, porque não tem o golpe, na realidade, que a gente deve fazer a leitura mais óbvia possível, é o golpe da mentira, né? O golpe do estelionato eleitoral que foi cometido, né? O golpe de assumir na primeira quinzena de exercício do cargo, falar que o Brasil era a pátria educadora e, na sequência, cortar fiéis, os programas de financiamento aí e acesso aos estudantes. E é isso, inclusive, a propaganda que eles fazem, né? E não se cansam de fazer. Na realidade, eu queria ver onde é a fábrica de óleo de peroba que eles compram para poder se lubrificar, porque do jeito que eles falam, do jeito que eles mentem, não é possível que haja uma pele igual a de todos, né? É muito, realmente muito ultrajante tudo aquilo lá. Vamos começar o nosso assunto. Doutor Aldo, eu ouvi um assunto interessante e vou começar por ele. Pois não. O homem hoje em dia, os homens, as mulheres, as crianças, higienizam adequadamente sua cavidade bucal? Olha, Sabrina, hoje em dia nós vivemos a época da informação, certo? Eu costumo também dizer que nós temos muita informação e pouca formação, certo? Porém, com isso nós tiramos uma lição boa da informação. Se você abrir a internet aí, através dos seus vários instrumentos, computador, tablet, celular, você digitar lá, você vai achar isso. E são aquelas coisas que você, se eu me interesso pela boa higienização, pela boa educação, eu vou fazer e vou correr atrás, certo? Eu acho que ela melhorou, poderia ser melhor, principalmente num país como o nosso, com tantas diferenças regionais, com tantas diferenças socioeconômicas, certo? Mas eu acho que ainda tem que melhorar bastante. A gente vê no dia a dia coisas que são, a meu modo de ver, não deveriam existir mais. Só para citar um caso, um exemplo, uma moça, não sou encaminhada, 22 anos, com higienização bucal péssima e com suspeita de câncer de boca. Puxa vida. Exato, e hoje em dia a gente tem que julgar, ela? Vamos chegar lá. Tá bom. E nós temos que ver um indivíduo. O que é indivíduo? É indivisível, a pessoa é uma só. Não é uma boca, não é um olho, não é um estômago, não é uma perna. E nós temos que analisar nesse aspecto. Uma pessoa depressiva, com autoestima baixa, certo? Fumante, já que você tocou no assunto, 2 maços e meio de cigarro por dia. Isso é um extremo de um absurdo. 22 anos? 22 anos. E me surpreendeu que quando eu conversei com colegas, poderia supor que seria uma pessoa lá dos seus 70 anos, 75 anos. Mas surpreendeu foi uma pessoa de 22 anos. E eu cheguei para essa moça, e ela foi à consulta com o seu marido e com o seu filho, e falei para ele, você quer ver o seu filho crescer? Você quer passar bom ensinamento para ele? Se primeira coisa, você vai pegar esse cigarro e jogar na janela aqui no meu consultório, que é bem alto, e espera que esse espatife quando chegue no chão, né? Então, é uma pessoa com 22 anos que deveria ter uma boa informação, uma boa
hoje em dia tem condição de acessar todo esse tipo de aplicativos aí de celular, porque afinal de contas, independente da situação socioeconômica, hoje em dia tem seu smartphone aí, é fácil comprar, né? As lojas vendem aí 14, 15, 16 vezes sem juros, por aí vai. Mas não tinha. E além das doenças bucais comuns, que seria a cárie, doença periodontal, altíssima suspeita de câncer. Vou fazer a biópsia dessa moça agora na quarta-feira, só que infelizmente todos os dados significam dizer que há alta probabilidade dela apresentar câncer. Porque a higienização bucal, você previne não só as ditas doenças comuns, a mais comum, a cárie, a segunda mais comum doença periodontal, como as outras mais sérias, como seria o câncer de boca também. E muitas das vezes eu falo com os meus pacientes lá que o primeiro responsável pela saúde dele é ele mesmo. Não vá terceirizar, vamos dizer assim, para o seu médico, para o seu dentista, para o seu terapeuta. A responsabilidade da saúde dele, do indivíduo, né? A primeira é dele. Ele tem que se cuidar, tem que se fazer todo possível para ter uma boa saúde. E a nossa boa saúde começa pela boca. Eu podia até estender mais alguma coisa aqui, mas a gente sabe que televisão, o tempo é curto, tá? Mas só para citar um dadozinho aqui que todo mundo vai achar bacana e vai começar a se preocupar mais. Agora, fica à vontade, viu, doutor? Trouxemos o senhor para isso. Para falar mesmo. Então tá bom. Obrigado, viu, Sandra? Só em 1 ml de saliva, 1 ml, para a pessoa ter noção, é como se eu pegasse um risquinho de uma seringa Luer. Seringa Luer é aquela que nós usamos para fazer injeção. Eu tenho 10 a 8 milhões de micro-organismos, isso tudo na boca, entre vírus, fungos e bactérias. Então a boca de todo mundo é suja, extremamente suja. Ser extremamente suja, tem que ser limpa. Eu também milito aí na área de fazer palestra em empresas, principalmente nas CIPAs, né, nas CIPATES, e falo muito, faço a pergunta, o que vocês acham que é mais sujo? A privada da casa de vocês ou a boca de vocês? Eu falo o seguinte, a privada é muito mais limpa que a sua boca. Por isso que você tem que ser campeão, nota 10 em higienização bucal. E tá tudo aí, ó. Escova, fio dental, enxaguatório bucal. Certo? E é você que tem que fazer isso. E não são coisas caras, né? Não são. Hoje em dia existe uma variedade, uma gama enorme, alguns produtos são manipulados e as pastas, as escovas, elas têm de todos os preços, tipos e tamanho. Evidentemente que cai naquela coisa individual. Se você tem um problema de gengiva, você consulta o seu cirurgião dentista que ele vai saber indicar qual a melhor opção. Mas o arsenal para essa batalha, para essa guerra, está todo aí. Então vamos usar, vamos combater. Eu queria, dentro dessa questão de higiene ainda, existe um bombardeio de informações, digamos assim, né? E a cada dia que a gente pesquisa na internet, surge uma informação nova e que as pessoas ficam muitas vezes em dúvida do que se fazer. Primeiro, existe uma diferença entre pasta e gel dental. Eu queria saber se essa diferença, efetivamente na prática, um é melhor, o outro é pior, como é que funciona isso? E com relação aos enxaguatórios que o senhor falou, antigamente nós tínhamos alguns com álcool, hoje não se tem mais. A utilização desse enxaguatório em volume muito grande pode prejudicar a boca de alguma forma, ou já com esses enxaguatórios que não tem mais álcool, isso não acontece mais? Como é que funciona isso hoje? Não, sua pergunta é muito boa, porque essa dúvida aí pode ser a dúvida de muitas pessoas, né? Primeiro, em relação ao gel e à pasta, na realidade tem a diferença em relação aos veículos. Veículo, para quem não entende, não é carro não, viu, gente? É o seguinte, todo medicamento, se você pegar uma pílula, um comprimido, aquilo tudo ali não é que seja o 100% do medicamento. Na pasta, a mesma coisa. Então, o gel é um veículo diferente da pasta.
O que é interessante, o que é importante, é que em ambos estejam aquilo que efetivamente limpa. Geralmente a pasta é composta por um sabão, um abrasivo e também um antisséptico. Algumas têm uma quantidade maior ou menor de abrasivo, maior ou menor de antisséptico e maior ou menor de um saponáceo, de um sabão, tá? Já que nós estamos falando de limpeza, limpeza e sabão andam ali juntos, certo? E a outra parte em relação da sua pergunta, em relação ao enxaguatório bucal, o álcool está sendo abolido em função do ressecamento do que o álcool promove em qualquer parte do corpo. Eu sei quem que já se excedeu no álcool, chegou no dia seguinte, deu uma sede danada, né? Tinha que tomar praticamente aquilo que tomou em álcool na noite anterior, em água na noite posterior ou na manhã seguinte. Por quê? Porque o álcool desidrata. Se o álcool desidrata, ele especificamente ou localmente, no nosso caso falando de boca, ele vai fazer com que se altere a condição da microbiologia oral, das condições do chamado ecossistema bucal e vai fazer com que a condição de higienização promovida pelo antisséptico seja diminuída. A condição que nós temos aqui, o organismo é perfeito, a natureza é perfeita. Quando eu estou falando aqui, existe um mecanismo de autolimpeza na minha boca. A saliva também vem muito anticorpo, que faz com que eu esteja limpando, certo? Se eu ficar parado, se eu ficar sem falar, eu vou estar promovendo o contrário, o crescimento de micro-organismos na minha boca. E é colocando isso aqui quando nós estamos dormindo, estamos parados, essa é a melhor hora para crescimento de micro-organismos. Porque está quente, escuro, certo? E tem um pouquinho de alimento para os bichinhos lá. E eu falo que seria a hora mais importante, seria a hora de você fazer a sua higienização mais completa, é antes de você dormir, para evitar que os bichinhos trabalhem durante a madrugada, certo? Hoje em dia, basicamente, nós temos dois tipos de antissépticos, um chama cloretilcetilpiridina, que são os nomes químicos, e outra clorexidina. Clorexidina, mal comparando, é como se fosse um antibiótico bucal, certo? É o mais efetivo para eliminar micro-organismos de boca, certo? Como a pasta, o antisséptico vem também num veículo. Você botar aquilo ali, aquilo é água, o veículo é água destilada, tá? Tem o antisséptico e tem ali os edulcorantes para dar um gostinho agradável. E muita gente, alguns anos atrás, reclamava, mas eu vou fazer a minha higienização bucal e arde. A ardência era causada pelo álcool. Por isso que as empresas também o retiraram, por esse fator desagradável, certa ardência que dava. Porque, claro, você vai fazer sua higienização bucal, você quer ficar com gostinho agradável lá, de menta, de frescor, de limão, e aquelas coisas todas aí que só fazem mais parte, assim, da bijuteria da coisa. Exato, da bijuteria aí da empresa, colocar ele ali para ficar mais agradável a pessoa fazer a sua higienização. Ok. A gente vai continuar falando a respeito desse assunto, das questões da qualidade e da saúde da boca, né? Principalmente, esse é o tema do Dr. Aldo, no próximo bloco. Se você quiser fazer a sua pergunta, o nosso telefone 3721-6955 está disponível na rede social facebook.com/Jornal do Sul de Minas. Dê um curtir na nossa página. A gente vai a um intervalo, voltaremos em instantes. O que buscamos é a interação entre as pessoas. Da felicidade dos encontros e reencontros, à realização de um trabalho concluído. Há mais de 20 anos no mercado de telecom, aderimos sempre à aplicação de novas tecnologias e na prática de soluções simples e eficazes. Trabalhamos diariamente para oferecer a você e sua empresa uma internet cada vez melhor. Nós somos assim. Nós somos para você. Nós somos Axtelecom.
Catarino Restaurante Pizza Bar, um dos melhores restaurantes e pizzarias da cidade e região. Tradicionalmente conhecido pela qualidade de seus pratos da cozinha contemporânea, pela atenção especial no atendimento e por oferecer ainda porções, pizzas e massas artesanais. Um serviço completo de bar e ainda rodízio de sushi. Dispõe de 3 ambientes, deck, salão principal e mezanino, oferecendo total conforto em meio a uma arquitetura diferenciada, baseada na rusticidade, mas com muita classe e conforto. Móveis usados Champagnat, mesas, cadeiras, armários de cozinha, geladeiras, fogões, camas, estofados, videogames, televisões e computadores. Tudo para sua casa ou escritório. Compra, venda e troca. Ainda entregamos em domicílio. Venha fazer seu orçamento. Móveis usados Champagnat. Avenida Champagnat 1468, 3712-6693. JA Centro Automotivo, para você segurado e não segurado. Oficina especializada, alinhamento 3D e balanceamento. Suspensão, freios, manutenção de ar-condicionado, injeção eletrônica, correia dentada, óleo e filtros. Venha conhecer a JA Centro Automotivo e faça a sua revisão completa com equipe treinada e melhor atendimento. Avenida João Pinheiro, 1081, 3715-9550. De volta com o Jornal do Sul de Minas, nesta segunda-feira, hoje entrevistando o Dr. Aldo Mairink. Ele é cirurgião dentista, implantodontista, trabalha com a questão aí da saúde bucal. Também contamos com a colaboração de Rafael Tadeu. Você pode participar agora ao vivo na parte da manhã, através do telefone 3721-6955, fazendo perguntas para o Dr. Aldo. E também através da rede social, no endereço facebook.com/Jornal do Sul de Minas. Nós vamos ver algumas imagens da manifestação de ontem. Foi marcada para o dia 17, uma manifestação contrária e favorável ao impeachment da presidente Dilma Rousseff. Essas são as imagens da manifestação favorável que aconteceu na manhã de ontem, dia 10. Inclusive com imagens aí bonitas de drone produzidas pela equipe de jornalismo aqui da TV Poços. Segundo a organização, cerca de 1.000 pessoas participaram do ato. A Polícia Militar não emitiu um número aproximado de participantes. Nos outros municípios principais aqui do sul de Minas, Varginha e Pouso Alegre também registraram manifestações. Manifestantes em Pouso Alegre, segundo a organização, 6.000 pessoas. Segundo a Polícia Militar, 1.500 pessoas. Já em Varginha, houve um número bem menor, bem mais reduzido de participantes, segundo a Polícia Militar, com apenas 50 deles. E em Guaxupé também houve um registro aí de manifestação, com cerca de 20 pessoas se manifestando. É claro que isso aconteceu na manhã de ontem, certamente todos esses daí comemoraram bastante no período noturno, após essa primeira fase aí do rito de impeachment, de impedimento de administração, de continuidade de governo da presidente Dilma Rousseff e do partido. Então, as pessoas participando, levando famílias, enfim, a gente sempre vendo essas questões. As imagens que foram feitas pelo drone, aí, essa imagem, por exemplo, foi feita pelo drone da empresa Aeroopção, parceira da TV Poços, atualmente aí na produção de imagens aéreas. Então, realmente foi uma manifestação cheia, né? As pessoas estiveram presentes lá, inclusive já pisando no novo tapete ali da Assis Figueiredo, já dentro do trabalho de recapeamento que a prefeitura está fazendo nesse momento na cidade. Começaram pela Assis Figueiredo e prometeram aí reasfaltar 130 vias públicas no município. Precisamos ver se vai haver tempo, se vai haver dinheiro, mas a promessa foi feita, mais uma delas, pelo prefeito Eloísio.
esperamos que dê certo, que realmente consiga alcançar esse objetivo. E aí as pessoas falando todas as suas vontades, né, nesse momento, aproveitando para botar para fora todas as questões relativas à política. Bom, doutor Aldo, então, em relação a essa questão da saúde bucal, já para a gente entrar na questão de implantes e outros temas, para fechar esse assunto, chega essa época se aproximando dos tempos mais frios, épocas onde há estiagem, onde há uma profusão de vírus aí suspensos, né? Principalmente agora nessa época da H1N1, fala-se muito em lavar as mãos, né? Aí fala-se só nessa época. A gente vê campanha educativa disso só nessa época. Lave as mãos. Parece que as pessoas não têm tantos hábitos adequados de higiene em relação a isso. Principalmente em levar mão suja à boca. E quando há algum tipo de ferida, algum tipo de rachadurazinha na gengiva, algo assim, isso pode ser potencialmente perigoso. É isso, doutor? Exatamente, Zambrano. Você tocou na ferida. Ferida, tecnicamente, a gente classifica como uma porta de entrada para micro-organismo. A nossa cabeça, a nossa face e a nossa boca, ela é altamente vascularizada. O que, que é isso? Nós temos muitos vasos sanguíneos, veias e artérias que facilitam a penetração através desta porta de entrada, que pode ser uma ferida, pode ser um sangramento gengival, pode ser uma inflamação de gengiva, certo? E esse micro-organismo ele vai circular em todo o organismo da pessoa e trazendo algumas doenças que são específicas daqueles locais. Coração, fígado, pulmão, rim. E evidentemente que se eu fechar essa porta, não permitir que essa ferida continue, ou mesmo que ela aconteça, é através da higienização. Porque através da higienização eu também estou diminuindo sensivelmente a quantidade de micro-organismo na boca do paciente. Porque como sempre falo, repito, boca de todo mundo é suja, certo? Então nós temos que constantemente mantê-la em níveis que não se cause doença. Porque nós temos micro-organismos na boca, nós temos micro-organismos no nosso tubo digestivo, micro-organismos que são necessários, certo? Que é praticamente impossível você ficar estéril, esterilizado, isso não acontece, não dá, né? Tá, não dá. Então nós temos que conviver com o nosso micro-organismo, deixar quietinho e deixar que ele faça o bem e não faça o mal. Doutor, até para finalizar, a gente já mudar essa questão de falar de implantes, antigamente nós tínhamos as dentaduras, depois passou para um método de afixação mais moderno, o senhor, por favor, me corrija se eu estiver errado, e a partir daí nós tivemos métodos mais modernos de implante, né? A cada dia isso vem se modernizando, mas a minha pergunta tem a ver com o seguinte: a pessoa vai envelhecendo, ela necessariamente vai precisar de um implante, ela necessariamente vai perder os dentes, ou isso tem a ver com a questão da higiene ou com outros motivos que conduzem as pessoas até a perda dos dentes? Sim, Rafael, respondendo a sua pergunta, nós temos assim um processo de envelhecimento, um processo multifatorial, ou seja, não depende só de uma coisa, certo? Todos nós, a partir de 35, 40 anos, nós começamos a perder massa óssea e massa muscular, certo? Isso faz parte do processo normal de envelhecimento. Porém, a velocidade que isso acontece vai depender do seu estilo de vida. Se eu me cuido, se eu faço as minhas prevenções, se eu tenho uma vida dita saudável, pratico atividade física, certo? Faço todas as condições necessárias para não desenvolver a doença. Evidentemente que a parte dentária não vai sofrer suas perdas, certo? Porque são coisas que a gente ouve falar dos mais antigos: você ficar velho, você vai ter que perder dente, você vai acontecer isso, nada.
Porque há 20, 30, desculpa, 20 não, mas há uns 40, 50 anos atrás, a ciência não era tão desenvolvida, não se existia, assim, a condição de se ter alcance dos recursos técnicos, científicos, que os mesmos também não eram desenvolvidos. Só que hoje a condição é muito maior e muito melhor de se prevenir. A prevenção é uma coisa excelente. Eu até lembro aqui, cito uma entrevista do Dr. Kennedy Cooper, que todo mundo sabe que foi inventor do método Cooper, certo? Que ele falava, ele foi um dos primeiros médicos a falar de prevenção, porque todo mundo só ia no médico, no doutor, no dentista, quando o dente estava podre ou quando estava ruim. E ele foi um dos primeiros a lançar métodos de prevenção em medicina, certo? Se não me engano, ele está vivo até hoje, e nessa mesma entrevista ele agradeceu profundamente a seleção brasileira. Sabe por quê? Porque a seleção brasileira foi o primeiro, primeira equipe de futebol, que com todo o seu nome, que ainda tinha na época, a usar o método dele, logo após a Copa de 66, que os nossos jogadores sempre foram excelentes, porém a condição física deles não era boa. Então foi o Admito Chirol, o Parreira, que, né, e o saudoso Cláudio Coutinho também, que foi aos Estados Unidos, estudaram o método dele e aplicaram na seleção. O que aconteceu em 1970? Fomos campeões mundiais, que aliou essas duas coisas. Então a parte de prevenção, gente, é extremamente importante. Se eu tenho que envelhecer, porque o processo de envelhecimento é contínuo, todos nós vamos envelhecer, só que deveremos envelhecer com saúde. Eu até falei com você em off, olha o meu exemplo, né? Eu não pareço a idade que eu tenho. Por quê? Eu me previno, que é um exemplo pessoal, eu jogo tênis, mergulho, ando de bicicleta. Mergulha bastante. Um pouquinho, né? Certo? Procuro também exercer, ó, isso aqui, ó. Não só fazer atividade com músculo, mas atividade com a cabeça também. Constantemente aprendendo. Eu só falo, eu só vou parar de aprender quando eu parar de respirar. Então, espero aprender até o meu último dia de vida. Isso aí. Porque isso daí faz parte, como eu falei. Vamos envelhecer, mas vamos envelhecer com saúde. Ok, é tempo de um novo intervalo, é rapidinho, voltaremos em instantes. Com a For Rastreamento, você rastreia, controla e localiza, desde veículos de passeio a máquinas agrícolas. Você também gerencia sua equipe de trabalho e transporte de cargas. Use seu computador, tablet ou smartphone como uma central de monitoramento e receba informações em tempo real. Simples, rápido, inteligente e 100% online. For Rastreamento. Controle total e confiabilidade. Estilo, elegância, sofisticação, bom gosto, você só encontra aqui. Superlar Móveis, tudo em 12 vezes nos cartões. Venha conhecer nosso showroom. Superlar Móveis, em Poços de Caldas, Rua Correia Neto, número 25. Você sofre com o nariz entupido por conta de alergia, tempo seco, poluição e ar-condicionado? Faça como milhares de pessoas que aliviaram todos estes sintomas com o uso diário do Lota. Melhore sua qualidade de vida e respire mais. Conheça o Lota, higienizador nasal, e veja o que ele pode fazer por você. Informações e compras online no endereço lota.com.br. Meu dente era torto, podia comer nada, doía. Era complicado, né? Sair pra uma festa, ficar vergonha de sorrir. Eu vim na clínica, fiz os exames. No dia seguinte, meu dente já todo pronto. Hoje eu posso sorrir, conversar tranquilamente. Muito bom. Eu imaginava que ia ficar bom, mas não ficar tão bom ficou, né? E minha vida mudou muito. Implar, referência em reconstrução do sorriso. Eu fui numa festa super divertida nesse fim de semana. Tinha muitos brinquedos, eu me diverti com todo mundo. Eu comi muitas coisas gostosas.
Aí fomos pra casa. Queria que meu filho fizesse aniversário toda semana. Muito legal sua redação, papai. Mas aniversário tem acento, viu? Ah, é? Rede Catavento, muito mais festa. Rua Maria Grazia Érico, 11, Jardim Elvira Dias. Esquina com a Avenida João Pinheiro. 3715-0066. A Multiplice está há 20 anos no mercado, desenvolvendo a melhor solução em sistemas para a sua empresa, com uma infraestrutura que garante o melhor suporte, o melhor treinamento e a perfeita funcionalidade do seu sistema. Contamos com uma equipe altamente capacitada para melhor atendê-lo. Utilize os nossos sistemas e faça uma excelente gestão de sua empresa. Faça-nos uma visita. Multiplice Soluções em Sistemas. Rua Barros Cobra 581, telefone 3697-0550. De volta com o Jornal do Sul de Minas, nesse terceiro bloco, agora é hora da gente acompanhar o quadro Sem Crise com o Rubens Mussolini, um quadro a respeito aí de dicas de consultoria empresarial. Vamos ver. Bom dia, Zambrano. Bom dia, amigos. Hoje no Sem Crise vamos falar sobre um tema de vital importância para qualquer empresário, os controles financeiros da empresa. Zambrano, você sabia que 84% das empresas não fazem nenhum controle financeiro e que a falta de controle é uma das principais causas de morte das empresas? Essa, infelizmente, é a nossa realidade. Existe um jargão clássico na administração que diz: o que não se mede, não se gerencia. É uma frase simples, mas que nos diz muito. Empresários, de forma geral, tendem a confiar muito na sua intuição, mas essa é uma das principais causas de erros, Zambrano. Para se gerenciar uma empresa, é preciso eliminar os achismos e se basear em números. Não há outra maneira de tomar decisões corretas. Infelizmente, é muito comum, quando iniciamos nosso trabalho de consultoria em uma pequena ou média empresa, os proprietários não saberem se sua empresa é viável ou não, se ela está dando lucro, quais produtos ou serviços são lucrativos e quais não são. É mais comum ainda os empresários acharem que determinado produto ou serviço são lucrativos e, ao fazermos a apuração, descobrirmos que isso não é verdade. Percebo que isso ocorre principalmente por duas questões. A primeira é a falta de tempo em cuidar da gestão do seu negócio. E a segunda é a falta de capacitação técnica para calcular os números. Se você é empresário e ainda não tem o controle financeiro total da sua empresa, não perca mais tempo. Vá atrás de um profissional que possa te ajudar. Você pode estar perdendo dinheiro e horas de sono. Buscar a solução te trará muito mais tranquilidade e novos horizontes. Se você quiser saber mais sobre o tema ou falar conosco, acesse semcrise@consultoriasolve.com.br. Nos vemos semana que vem, ou antes, através do nosso e-mail. Ok, muito bem. A respeito de outros temas aqui com o Dr. Aldo, no bloco anterior, na última pergunta do Rafael, em relação à questão da prevenção e tudo, e também da manutenção da saúde bucal, de qualquer forma, há uma perda de massa óssea durante o decorrer da vida. Em alguns casos, exatamente por falta de cuidados, pode ser que haja uma incidência maior dessa perda. E aí isso pode ser um fator impeditivo para alguns tipos de implantes, doutor, ou há exatamente possibilidades de se lançar mão de banco de ossos e tudo isso nos dias de hoje? Não, as perdas ósseas, como eu falei, existe a perda natural com o envelhecimento, você pode retardar essa perda óssea. Agora, se for o caso de uma pessoa que já aconteceu de já ter perdido seu dente, perdido seu osso, tá? Porque o organismo também faz o seguinte: se ele acha que não existe a função naquele local, ele vai retirar aquilo de lá, reabsorve. O organismo inteligente, ele manda para outro lugar que está precisando.
vamos botar na condição resumida assim. Se aqui não está sendo necessário, outro lugar está sendo, você encaminhado para lá, certo? Não vou falar em termos técnicos, senão nós vamos ficar muito prolixo aqui, vamos enrolar muito também. Agora, se a pessoa chega lá para fazer um implante, um determinado tipo de tratamento que envolva a necessidade de você ter osso, nós temos os enxertos. Enxerto é uma coisa que eu vou pegar de algum lugar e colocar em outro. Resumidamente é isso. Posso pegar de mim mesmo, posso pegar da própria boca, posso pegar de osso de costela, posso pegar do quadril, certo? Ou posso pegar através dos bancos de ossos, certo? Banco de osso, o que acontece? Eles são de doadores, pessoas evidentemente que faleceram, que em vida assinaram o termo de doação, ou que no ato de morte os próprios familiares assinaram que ele poderia doar. Praticamente todo mundo pensa de coração, de córnea, de rim, mas os ossos também podem ser doados, certo? E aqui próximo a Poços, nós temos o nosso centro de referência, que é em Marília, na Unimar, Universidade de Marília. E a necessidade que o profissional esteja capacitado a fazer e esteja credenciado nesse banco de ossos, tá? Ou seja, o profissional tem que ter todo o conhecimento necessário para fazer isso. Então, eu posso captar nesse banco de osso o tipo de osso que eu necessito para esse tipo de enxerto. Ele pode ser um osso particulado, certo? Pode ser em pequenos fragmentos ou pode ser em blocos. Resumidamente, osso particulado seria para preenchimentos de cavidades ósseas, através de cistos, tumores ou algo parecido. Através dos implantes seriam em blocos, para que eu possa, então, voltar a que eu falei anteriormente na reabsorção óssea, aquela área que foi perdida, ela vai ser acrescentada. E, resumidamente, nós fazemos esse enxerto, esperamos aproximadamente 6 meses, esse enxerto pegar, colar, para citar alguns termos mais comuns que os telespectadores possam entender, e após esse período, aí sim eu poderia fazer um enxerto, ou desculpa, um implante naquela área. Né? Doutor, bem rapidamente, primeiro, o senhor comentou que a boca é um local muito sujo, né, que a gente tem que fazer a higiene tudo devidamente. Então, nas cirurgias e nos implantes, o dentista, a pessoa que está fazendo a cirurgia, ela tem que ter o cuidado redobrado nessas atividades. Como é que funciona essa questão? E segundo, qual é atualmente a questão de modernidade? Como é que está? Qual é o implante mais moderno que nós temos? Bom, é claro que evidentemente nós temos que ter todo o cuidado em relação assim à cirurgia, tomar todos os cuidados, que isso daí é básico da formação, né? E os implantes, a forma de um implante é a forma de um parafuso, vamos dizer assim. O que se mudou em termos assim, de conceito e concepção foi de aumentar a superfície desse parafuso. Ou seja, ela sofre um tratamento nessa superfície. Hoje em dia o que se mais estuda em relação a isso, como é que eu vou tratar a superfície para que o implante ela se fixe mais. Mudanças de algumas espiras, isso facilita que o implante se trave mais, ou seja, se fixe melhor o osso e que a futura prótese ela possa ser construída em menor tempo. Muito bom. Lembrando que também o Dr. Aldo é cirurgião bucomaxilofacial, né? Ou seja, um artista, né? Muitas vezes há algum tipo de acidente, a pessoa colide com a face, há uma quebra de alguma estrutura óssea no rosto, ele também faz esse tipo de trabalho de reconstrução, né? Quase uma marchetaria ali em cima daquele rosto fraturado. Né? É, exato, Zambrano. Só para a gente finalizar essa última pergunta. Eu gostaria de só depois falar Sim. a mensagem final do nosso evento. Né? Então, já, por favor, já comente do evento junto. Nós vamos ter agora no final do mês de abril, dia 29 e 30, o 8º Congresso Nacional de Odontologia aqui do Sul de Minas, que este que vos fala que está na presidência, e convidar os colegas que estão assistindo aqui ao Jornal do Sul de Minas a participarem desse evento, que terá uma vasta gama de assuntos relacionados pertinentes à odontologia. E também, em relação à sua pergunta, nós temos o serviço aqui de cirurgia bucomaxilofacial na Santa Casa de Poços de Caldas, serviço que eu trato, gosto com muito carinho, porque afinal de contas é um serviço diretamente ligado ao Sistema Único de Saúde.
todo mundo critica o sistema de saúde, a que imposta ele funciona e funciona de uma maneira relativamente bem. Sem dúvida. Nós estamos na ponta final, ou seja, muitas vezes esses acidentes acontecem aqui nas vias públicas e o SAMU, ele sabe qual é a referência que na Santa Casa teria um especialista, se por acaso essa pessoa que se acidentou teve algum trauma na região da face ou da boca. Ele é encaminhado no nosso serviço, lá nós, além de mim, tem o doutor Aloysio Ruelas, que é o nosso colega de especialidade, doutor Eliane, doutor Enio, que também fazem parte dessa equipe de cirurgiões dentistas que trabalham no hospital. Lá também nós temos um serviço que é o serviço de atendimento a paciente portador de necessidades especiais. São aquelas pessoas que não têm condição de ser tratadas sob anestesia local, necessitam de todo o aporte do ambiente hospitalar para fazer o seu tratamento odontológico. E nosso hospital é muito bem equipado para atender, não só no sentido material, mas como sentido de excelentes profissionais que trabalham na nossa equipe. Só para finalizar, como as pessoas entram em contato, os interessados, para participar desse congresso? Qual o telefone ou em qual lugar? Olha, o telefone é no CEPTO, que está a entidade que está promovendo, certo? Na rua Maranhão 48, eu vou me desculpar porque o telefone de cabeça... Mas tudo bem, rua Maranhão 48, Serpo já é suficiente. Né? Vocês podem entrar no site também, que eu acho melhor até, que é www.septo.com.br, falar com a Thaís ou com a Ellen, que elas vão lhe dar informações sobre as inscrições no congresso. Ok. Doutor Aldo, quero agradecer a sua disponibilidade, a sua participação. O doutor Aldo pode ser encontrado também na clínica Mairink Marcaça, né? Exatamente desenvolvendo aí as atividades que ele se propõe. Então, agradeço pela sua disponibilidade em participar com a gente, pelos bons esclarecimentos. Desejo aí uma boa continuidade no seu trabalho. Felicidades. Rafael, agradeço também, desejando tudo de bom. A mesma coisa para você que nos assiste. Felicidades, boa semana. Amanhã cedo estaremos de volta. Até lá.